Oi, pessoal, aqui nessa região nós temos umas cidades históricas maravilhosas, é a cidade de Itu, dispensa comentário quando o assunto é história. Então tem a estrada da Convenção, hoje é a estrada antiga, estrada Itu, a cidade de Sarto. E eu estava fazendo esse percurso quando eu vi um monte de urubu caminhando de a pé. Vocês sabem que o urubu voa, não caminha de a pé. Aí eu perguntei para um cidadão que estava sentado na frente da casa dele lá, Capuavinha, na beira da estrada, perguntei, o que esses urubus estão fazendo? Ele falou, isso aí foi uma festança que teve na cidade de Sarto, e os urubus de Sarto convidou os urubus de Itu para uma carniçada, certo? E os urubus de Itu foi. Os urubus de Itu é tão guloso, mas tão guloso, que comeram tanto, encheram tanto o papo, que eles não têm força mais para levantar voo, entendeu? Eles estão com peso acima da medida.